Carlão, vai você, faz um come lá na frente. Lá na frente? É, lá na frente. É um motorista, mano. E aí, gordinho? Vocês dois já podem falar. Já pode, vai você também. Abre lá e ele vai abrir o carão fazendo isso. Boa vitória, Dona André. Abraço. Tá livre de vida? Tá livre de vida?